Starbucks também tem coisa boa, né, pessoal? Algum tempo atrás a gente falou aqui no canal que a Starbucks queria tirar os copos, né, descartáveis de circulação. Eles têm um prazo para fazer isso. E uma das alternativas é esse copinho aqui, ó. A gente acabou comprando um essa semana. É um copo bem parecido com o copo de papel deles, mas é um copo totalmente reutilizável. Ele é duro, você usa, lava e usa de novo. E é muito bom, sim. Aqui em Portugal ele custa 4, 5 euros, e cada vez que você compra um café utilizando o seu copo reutilizável, você tem 40 centavos de desconto. Com o tempo, ele se paga para você que costuma passar e pegar um cafezinho em algum lugar, deixa aí no carro, na mochila, vale a pena sim. Não recomendo comprar o café em grãos deles, não recomendo comprar o café puro deles, né? Vai ser muito amargo, mas tem coisas boas, tem muffins, tem sanduíches, tem bebidas doces, geladinhas. E na minha opinião, o principal é que tem um sofazinho gostoso lá para você sentar. Daí você faz o seu cafezinho bom, seu cafezinho especial e põe aqui no copo. Uma dúvida muito comum que a gente vê aqui nos comentários do nosso canal no YouTube, no Instagram, em qualquer lugar que a gente posta vídeo, sempre tem alguém que pergunta por que que o café ficou parecendo chá? Por que que o café ficou claro, ficou vermelho, ficou marrom? Por que que o café não ficou preto? Afinal, o café tem que ser preto? O café pode ser preto, mas ele não tem que ser preto. Quando a gente toma um café preto, né, aquela bebida escura mesmo, significa que a torra daquele café foi preto, foi uma torra muito escura, foi uma torra que passou do ponto. O café vai ficar preto, sim, vai ficar mais forte, né? Mais forte eu quero dizer mais amargo, né? Como o brasileiro associa força com o amargor. E o café que a gente costuma utilizar nos vídeos, onde o pessoal faz esses comentários, é um café de torra mais clara. Então, o café com a torra mais clara, na hora que você faz a bebida, pode utilizar a mesma moagem, a mesma receita, a mesma quantidade de café, ele não vai ficar preto, ele vai ficar mais clarinho, mais marrom, mais avermelhado, porque a torra não é escura. Então, a cor da bebida que vocês vão ver aqui geralmente está muito mais associada ao nível de torra do café do que a receita, a quantidade de café. Aproveitando que a gente está falando disso, quando a gente tem um café de torra mais clara, né, que não é aquela torra preta escura que vai deixar a bebida preta, é aquela torra mais clara que vai deixar a bebida marrom, vermelhinha, não significa que o café vai ter menos gosto, que o café vai ser aguado. Na verdade, esse café vai ter mais sabor, ele vai ter menos amargor, mas vai ter mais doçura e vai ter mais acidez também. A gente vai conseguir sentir tudo que aquela fruta, né, tinha de bom para a gente sentir. Se ela foi uma fruta boa, colhida no ponto certo, passou por uma seleção certa, a gente quer sentir aquelas características da fruta, que é a doçura, que é a acidez. Então a gente faz a torra mais clara para sentir isso. Naturalmente, uma bebida mais doce, você não precisa colocar o açúcar. Enquanto aquele cafezão tradicional do mercado, que não tem muitos critérios, não tem muita seleção, é o café mais barato possível, cheio de defeitos, cheio de outras coisas misturadas no café. A gente não quer sentir esses defeitos, então é feita uma torra escura, uma torra que queima, fica tudo preto, tudo carbonizado, tudo igual, e aí você não percebe os defeitos, você só sente o amargor da torra escura e aí você precisa colocar açúcar. Se você nunca sentiu nada disso no café, nunca sentiu doçura, nunca sentiu acidez, não faz ideia do que a gente está falando aqui, pode ser que você nunca tenha experimentado um café gourmet, um café especial, que são as categorias mais altas de café, né? Então, bem acima aí do café tradicional, do café extra forte. Tem um cupom de desconto aqui bom para você aproveitar essa oportunidade aqui e já experimentar vários tipos de café especial e sentir várias notas diferentes. Esse aqui é o site da Encantos do Café, que é uma loja de café especial no Brasil, loja.encantosdocafé.com.br. Vou deixar para vocês o link aí na descrição. Aqui você vai encontrar pacotinhos de 250 gramas. Eles têm quatro tipos de café especial, quatro cafés muito bons e quatro cafés bem diferentes entre eles, para você perceber aí que café não é tudo igual, que café não precisa ser preto para ser café. E também tem pacotes de 1 quilo. Se você sabe aí que você toma bastante café, quer um pacote aí para durar um mês inteiro, ou quer colocar o café da Encantos aí na sua empresa, na sua máquina de expresso, recomendo demais a embalagem de 1 quilo. Cafezão da Encantos do Café.
café é um café que a gente estava tomando todos os dias, tá? Nos últimos meses lá no Brasil. É um café que a gente trouxe aqui para Portugal. Veio 1 quilo de café na mala, um pacotinho de cada aí de 250 gramas dos 4 cafés deles. E é um café que faz falta aqui, hein, galera? Então aproveita que você tem a chance, pede para receber aí na sua casa esse cafezão. E eles também têm combos de cafés, galera. Se você já experimentou e sabe que o seu café preferido é o café Sensação, tem aqui um kit com 3 pacotinhos para você comprar com um desconto, certo? Tem combos aqui de todos os cafés e também tem o kit degustação que vai vir um pacotinho de cada para você já experimentar todos de uma vez. Recomendo demais esse aqui, kit degustação. E uma novidade é que a Encantos do Café tá com um cupom para você usar na sua primeira compra lá no site deles. O cupom bem-vindo15 vai te dar 15% de desconto em qualquer item do site. Qualquer coisa que você escolher, 15% de desconto já na hora. Se você está na região sul ou na região sudeste, você vai ter frete grátis acima de R$ 199. E se você está em qualquer outro lugar do Brasil acima de R$ 299 aí na sua compra, você já tem frete grátis.